agora voltar ao Aras e Yuri com a segunda parte do quadro Criador de Raça. Yuri e família vivem juntos a criação do Marchador e aproveitam o dia a dia com a raça para se divertirem. Yuri gosta de levar seus marchadores para as exposições. Chega a ir com a tropa em até 10 eventos por ano. Mas como o julgamento é avaliação de momento, o criador não se baseia somente nos resultados de pista para a seleção dos animais. A pista, para mim, ela é como se fosse uma partida de futebol. Ela é aquele time que você monta na fazenda que está bem naquele momento e que você leva para ser avaliado e para disputar. Não necessariamente são os melhores animais da fazenda ou aquilo ali, o ir para a exposição vai mudar o nosso conceito de cavalo, entendi, vai ser determinante, entendi, a gente fica feliz, fica triste, né? Pista é uma disputa, eu acho que a gente tem disputa que criar... Disputa momentânea. A gente passa pela pista, mas o criatório, as decisões são muito maiores, esse tem universo, que ser maiores, né? Universo, porque senão, né, perde o sentido, né? Se você chegar lá e ganha, acabou, né? Entendi. Não é por aí. Vamos andando, vamos andando. Você também já foi puxador, montador, conta essa história pra gente. Cara, ter que montar em pista foi pouco, mas eu puxei muito, né? Assim, tanto na morfologia quanto outro na marcha, eu puxei muito tempo, eu adorava. Isso quando você começou a criar, quando tinha 16, 18 anos? Nos primeiros anos, né? Aham. Até aí, só que dava ciumeira danada, tinha criador que não gostava, achava que ele interferia no resultado. Aí foi diminuindo, mas puxava pra mim e puxava pra, pra outros criadores também. Nessa época, você pensava que iria ter esse plantel de 250 animais? 25 anos depois? Acho que não, viu? Difícil também seria imaginar que o criatório cresceria sem a mão de obra empregada aqui. São 40 funcionários trabalhando nas duas fazendas. Mas o que será que eles têm a dizer sobre o patrão? Sim, ele escuta, ele analisa e a gente sempre troca ideia, ele dá a opinião dele, ele é muito presente no Aras. E ele está sempre olhando os animais aqui semanalmente e ele vive o Aras, ele vive o cavalo aqui, ele está sempre ligado em tudo. Yuri é um bom patrão, tem pouco tempo que eu estou aqui, graças a Deus está dando certinho e estão trabalhando para dar mais certo ainda. É, o quadro de funcionários cresceu e a família também. Hoje, acompanham Yuri nas aventuras com a raça, a esposa Gladima e a filha Maria Eduarda, a Duda, campeã no ano passado da prova social do Bottom Mirim durante a Exposição Nacional. Como é que foi para você ganhar pela primeira vez ali a prova social depois de ter batido na trave 3 vezes em terceiro? É, foi muito legal porque eu nunca imaginei que eu fosse ganhar em primeiro. Eu sempre estava lá para participar. E eu sempre gostei muito, e quando eu ganhei, eu realmente fiquei... Foi muito legal, eu fiquei muito emocionada. Essa menina realmente deu uma alegria pra nós, né, Galá? Nossa, e como, uma, né, coisa, assim, descritiva. E eu participar mesmo, né, não só, né, tá ali na Nacional, mas é o dia a dia mesmo de participar, de estar vendo a tropa, que eles gostam muito, né, a gente tá sempre aqui na fazenda. Ah, um potrinho nasceu, vamos lá, vendo o pasto. E a Duda já tem até fã. É o Yurizinho, o caçula da família. Seria uma grande emoção ser campeão que nem a minha irmã. E a minha irmã é um grande presente que Deus me deu. Vamos então encerrar a matéria montados na grande paixão desta família. Uma breve cavalgada pelo Aras e Yuri para celebrar a razão desta união entre marido, esposa e filhos. O cavalo Manga Larga Marchador. Eu só tenho que te agradecer por ter recebido aqui a equipe do Manga Larga Marchador TV. E te parabenizar aí pela tropa, que você continue fomentando a raça Manga Larga Marchador, produzindo genética e fazendo esse excelente trabalho aí do Aras e Yuri. Eu, em nome da família, que agradecemos a visita SUS, parabenizando pelo trabalho, por essa ideia nova, né, de tentar adequar, né, tentar melhorar sempre o programa, que ele é muito importante para a raça nossa. Parabéns pelo trabalho e obrigado pela visita. Até mais, gente. Tchau. Tchau. Tchau.